O Botafogo ficou no empate em 1x1 com o Ceará, no último sábado, 6, no estádio Nilton Santos, Rio de Janeiro, e perdeu a oportunidade de ganhar posições na tabela do Campeonato Brasileiro. Depois de abrir o placar logo cedo, com Vitor Cuesta, o Glorioso viu o time cearense deixar tudo igual com Mendoza, em uma jogada que vem preocupando a comissão técnica. Após cobrança de escanteio do lado esquerdo, a zaga do Botafogo cortou errado e o atacante do Ceará ficou livre para anotar, de cabeça, o gol do empate. Em entrevista coletiva, o técnico Luiz Castro deixou clara a preocupação com a bola aérea defensiva, que impediu um resultado melhor do Glorioso no final de semana. Muitos gols de bola parada. Algo que preocupa sempre os treinadores. Os treinadores preparam muito as bolas paradas. Em uma delas, conseguimos fazer o nosso gol e acabamos também por sofrer o gol de bola parada. No nosso ciclo normal de semana, trabalhamos muito, muito a bola parada, disse. É um dos fatores de jogo que trabalhamos até por termos problemas. Temos feito alguns ajustes, temos tido marcações individuais a dois, com linha e losango à frente no primeiro poste. Já temos tido marcações a três com linha no primeiro poste, completou Luiz Castro, que é alvo de muitas críticas da torcida. Com o resultado, o Botafogo chegou aos 25 pontos e aparece no 12º lugar do Brasileirão. O Glorioso está 4 pontos na frente do Fortaleza, primeiro time da zona de rebaixamento, e 8 distante do Internacional, que fecha o G6. O próximo desafio da equipe será no sábado, 13, contra o Atlético Goianiense, às 21h, no Nilton Santos. Try to be thankful first, I wanna feel again.